vinha na sua aldeia, camarada. Eu disse, camarada, que vinha na sua aldeia, camarada. Oh, Deus nos salve essa casa santa. Oh, Deus nos salve, esmaga, guerreiro, bandeira branca enfiada ao sol. Trago no peito a estrela do norte, bandeira branca enfiada ao sol. Trago no peito a estrela do norte. Boa noite, meus senhores. Boa noite. Peço licença. Eu disse, camarada, a que vinha na sua aldeia, camarada. Eu disse, camarada, a que vinha na sua aldeia, camarada. Bicho, o vento tá que tá. Tô tentando acender uma fogueira, mas tá muito vento. Oi, Bobó. Oh, Deus nos salve, espada, guerreiro, bandeira branca, enfiada ao pó. Vai rolar, fiquem aí que vai rolar. Feita cera do... É bom pegar papel também. Era bom pegar papel, pai, tem razão. Vou lá ver se é. Não, fique aí. Agora pegou o fogo. Graças a Deus. É que tava um vento. Ah, tá, ainda tá... tinha antes, mas... O vento deu uma trégua. Trago no peito a estrela do norte. Deus nos salve nessa... Cuidado, Bolota, sai daí. É assim, ó, gente. Pega um pedaço de pano. Licença, Bolota. Peraí, Bolota. Vamos. Pega um pedaço de pano. Isso aqui é meia velha, tá? E aí a gente joga óleo de cozinha, porque ele segura mais o fogo, ele não é tão volátil quanto o álcool. E aí pronto, acende aqui e aí já foi. Só que tá muito vento. Mas vai dar certo. Sim, vai. O segredo é o óleo de cozinha. O vento tá apagando o fogo. Eu tô vendo. Agora deu uma maneirada. Vai. Cante aí, pai. Boa noite, meus senhores. Zai. Boa noite, peço licença. Eu disse, camarada, que eu vinha na sua aldeia, camarada. Hey! Eu disse, camarada, que eu vinha na sua aldeia, camarada. Deus nos salve nessa casa santa. Acho que já pegou, galera. Oh, Deus nos salve, espada, guerreiro, bandeira branca, a estrela do norte. Isso aqui não quer pegar. Pegar papel, né? É, mas a gente tem que comprar jornal pra fazer fogueira. E aproveita nesse dia. Acho que aí vai pegar desse jeito aí, tá? Ah, gostoso. Vai pegar. Você quer? Vou falar aqui com o pessoal pra ajudar aqui nesse fogo. Cadê eles? Estão aí? Hã? Quem está aí? Tá ali, tá na live. Eles de lá, né? Hã? Eles estão lá. Eles estão lá, mas eles estão vendo a gente, pai. Vou botar aqui uma madeirinha mais
molinha para pegar o fogo. Eu acho que vai rolar. Já tá rolando. É, mas tem que chamar a gente pra... Meu pai quer chamar a gente para ajudar. Então, gente, ó lá. Vocês viram? Vocês estavam ouvindo? Vibe maravilhosa, né, gente? Olha aqui, vocês ouviram eu falando como era? Você pega qualquer pedaço de tecido, pode ser jornal também, só que aqui em casa não tem jornal. Eu tô aqui na casa dos meus pais, em Salvador. Aqui em casa não tem jornal, a gente tinha que comprar jornal pra acender fogueira. Eu tô sempre falando, vamos comprar jornal para acender fogueira. E aí você pega o jornal enroladinho, ou você pega pedaço de pano velho. Eu peguei ali umas meias velhas, a gente joga, olha que beleza. A gente joga óleo de cozinha, como eu falei, porque o álcool é muito volátil e às vezes não segura o fogo. E aí você joga óleo de cozinha na madeira e, enfim, taca fogo e foi. Massa, né? Então agora eu quero propor para vocês que vocês olhem para esse fogo e transmutem tudo que vocês querem transmutar. A gente tá no momento astrológico de facilitação para mudança de paradigmas, mudança de padrões de comportamento limitante. Olha que lindo. E eu vou ficar bem defumada aqui com essa fumaça, mas eu gosto. Então, assim, a gente está num momento de quebra de paradigma, quebra de maldição. Mas geralmente somos nós mesmos que nos amaldiçoamos, né? Com palavras e pensamentos. Então, esse final de semana tem uma arquitetura astrológica bem favorável para mudança de crença mesmo. Então, eu sugiro a vocês que olhem para esse fogo e façam essa transmutação de crenças limitantes, de padrões de comportamento baseado no medo, baseado na carência, na escassez. O fogo, ele tem esse poder de transmutar. E olha como ele tá bonito. Eu vou ficar ali também meditando um pouco. E essa fogueira é para todos nós, tá? Vamos fazer aqui uma roda de fogueira. Eu tô com o pé no chão. Então quem puder... Eu tô com o pé na terra, então isso é um privilégio. Mas quem não tiver na terra pode colocar o pé no chão, se sentir enraizando na Mãe Terra, sentir a conexão com a Mãe Terra. Nossa, eu vou ficar bem defumada. E respirar o ar, o oxigênio, se conectar com os elementos da natureza, sentir a fluência das emoções dentro de si, que é a presença das águas dentro da gente. Vamos meditar aqui no fogo. O paizinho tava ali recebendo toda a fumaça. Mas você está passando, esperando papai. Olha que lindo, pai, nosso fogão. E você atrás, por trás, lá, igreja daqui. Cada um assim, por mão da bicha. Lindo, né? Tô fazendo uma live, né, Bobó? Bolota é o guardião da casa. Agora você viu, pai, que essa meia velha aqui não quis pegar fogo, achei engraçado. É alguma coisa química aí. Vamos transmutar aí os comportamentos limitantes. Abertura. Isso, pai. Abertura. Isso aqui é para queimar todo o nosso medo, toda a nossa insegurança, a gente aprender a confiar na vida. Está confiando, sempre está passando.
nossa insegurança, nossa crença de que não somos capazes, e nós somos capazes de tudo que se apresenta pra gente, do meu lugar e do meu tamanho, eu posso. Por isso nós estamos se encontrando. Isso aqui é para queimar todo sentimento de escassez, toda crença na escassez. Não existe. Todas as limitações, pá, isso mesmo. Não existe escassez no planeta Gaia. Isso aqui é para queimar toda crença de separação, de guerra, de superioridade ou de inferioridade. E o fogo é a vivência do mundo. Isso aqui é para queimar toda carência, toda necessidade de atenção, toda submissão e... Uau! Ser humano é impossível. Não tem ninguém Queimar... para nada. Isso mesmo, paizinho. Limitar a carência. Eu vou mudar o telefone de lugar, porque o fogo tá assim, tipo, uau! Caramba! Que fogo maravilhoso! Gente, olha o nível do fogo dessa fogueira. Que é isso? Acontecendo. Como está acontecendo? O que mais, pai, que a gente pode transmutar aqui? A nossa percepção dos nossos limites. Mudar isso, ó, meu pai tá falando, não sei se vocês conseguem escutar, mudar a nossa percepção dos nossos limites. Não temos limite de percepção. Não temos limite de percepção, olha que lindo. Nossa percepção é aberta para transmutar a nossa evolução. Nossa evolução, isso mesmo, pai. Uau! Só pode ser transmutada através da transformação. Vocês estão ouvindo o que a gente está falando ali? Gente, essa fogueira é uma fogueira de transmutação de padrões limitantes, de pensamentos limitantes, de crenças que a gente não quer mais. Bento Ribas, bem-vindo. Cássio Nunes, sim, vocês estão escutando o que a gente está falando? Meu pai está dando várias dicas para a gente transmutar no fogo. Uau, gente, tá muito quente. Vou afastar. Vixe, Nossa Senhora. Chegou ao poder da transformação dele. Meu pai, o poder da transformação. O fogo tem esse poder, essa capacidade de transmutar. Então, se concentrem aí no fogo, gente. Imaginem tudo que vocês querem transmutar. Tá quente, né, pai? Aqui, ó. Bota aqui, ó. Levante aí que eu boto mais pra cá. Ó, pai, aqui, ó. Opa! Chegou. Nossa. Tá muito quente, gente. Tá quente, Não tá, paizinho? chegando mais pra dentro. Agora tá gostoso. Olha isso, gente. Que fogueirão lindo. E só tinha um ponto de fogo. Isso aí é a energia aqui dessa roda. Oh, meu Deus, Chico, diz Ana Paula. Ó, paizinho. Tem gente aqui que te conhece, que tá com saudade de você. Ana Paula. Ah, Ana Paula. Preciso lhe ver, Ana Paula. Esse Queimando nome o sentimento me de toca. inveja. É. Muito bom, Marília. Sentimento de inveja que afloram sem querer em nós, sim. Porque somos humanos. E a inveja, gente, nada mais é do que uma descoberta que a gente tem aquelas aptidões que a gente quer pra gente. E quem precisa exercer. Que a gente precisa exercê-las. Meu pai vai na mosca. Quando a gente sente inveja de alguém, aquela pessoa tá refletindo como espelho
aptidões e dons que a gente tem, só que a gente não dá vazão. Aí por isso a gente sente a inveja. Mas a inveja poderia ser só um estímulo, uma inspiração para a gente ser o que a gente... A passagem da minha vida. Peraí, paizinho, pra gente ser o que a gente já é. Pronto, vai lá, pai. Eu comecei, né, fazendo cinema. Né? Agora fazendo cinema aqui em casa, assim, sem saber para onde ia, para o que acontecia. E aparecia a imagem, eu ficava olhando, querendo que aquela imagem se multiplicasse, se transformasse numa história, né? E se percebesse o que estava acontecendo. Fui fazendo, reproduzindo, começou a acontecer. Quando começou a acontecer, eu disse, mas precisa de uma música para acompanhar, para dar a dimensão que eu quero dar a essas palavras e essa música que a gente trouxe para dentro. Aí fizemos. Então, esse o primeiro, né? O Boi-Aruá. Boi-Aruá. Aí depois rito de passagem. É boi encantado de Aruá. É boi que a vera de pegar. Meu Sabarum, rei do lago e do grotão. Esquece da promessa que nós fez naquela quadra de laços, ferro e morão, na luz da tarde e os olhos dele, meu cantar, a mais bonita de Brumado ao Pancadão, Jurema ela viu te pegar, Boi-Aruá. Obrigada, Flávia. É boi quem a vera de pegar. Eu vim de longe, de tempo pra lá daquela serra, aonde a vista não pode alcançar. Recomendado dos vaqueiros de minha terra, ele nos representa, a mais bonita. Eu e mais ventania, o amado dos cavalos do lugar. Aí veio o cântico. Encantado Iaruá. É boi quem a vera de pegar. Paizinho, olha essa fogueira. Queimou tudo, transmutou tudo. Transmutou tudo. Transmutou toda a crença na escassez, toda a guerra, todo o medo, toda ilusão, toda a ilusão de separação, toda a inveja, todo o ciúme, insegurança. Gente, essa fogueira queimou muito rápido, tô chocada. Mas é porque... Música, fogo, amor e poesia. Conjunto de A Dani falou. E eu tô aqui com o pé no chão, mas eu tô sentindo essa conexão com a Mãe Terra aqui por todos, assim, por essa roda. Ah, deixa eu falar uma coisa, né, antes da gente concluir. Oi, Mili! Tudo bom, amiga? Deixa eu concluir essa... Concluir não. Deixa eu falar pra vocês disso que vai acontecer amanhã, antes de concluir a live. Amanhã a gente vai começar a leitura do livro A Natureza Oculta e Iluminada. Eu até coloquei isso no Stories. Então, todo domingo, às 17 horas, a princípio, a gente vai fazer a leitura do livro A Natureza Oculta e Iluminada. Então, à medida que eu for lendo com vocês, a gente vai trocando ideias, a gente pode fazer algumas vivências, não vai dar para acender fogueira. Eu fiquei com vontade, eu confesso. Acende as ideias. Acende as ideias, meu pai tá falando aqui. Eu fiquei com vontade de acender fogueira, mas a gente vai ler livro. Então, por isso, gente, deu uma engasgada. Por isso, eu achei melhor acender essa fogueira hoje. Porque amanhã a gente vai ler, vai começar a leitura e depois a gente vai seguir a leitura. E a gente pode conversar sobre... Gente, engasguei muito aqui. A fumaça, eu acho. Fumaça, né, pai? Deixa eu respirar. Tem horas que a gente precisa silenciar.
Eu tô impressionada como esse fogo queimou rápido. Foi. Você viu, pai? De repente começou as transformações, né? Da linha, fogo. Começou as transformações, né, pai? Eu vou beber água, Ronaldo. Mas essas coisas acontecem, né? Quando a gente mexe com os elementos da natureza, essas coisas acontecem, o nosso corpo reage. E eles estão lá, o que está lá está pronto para acontecer do que está se querendo. Exatamente, pai. O que está lá está pronto para acontecer, então a gente tem que dar vazão, né? Eu engasguei na minha água e a gente estava aqui falando disso, né? De conectar nossos elementos. Eu tô aqui com o pé no chão, na terra, então trazer esse elemento terra, essa água, são as nossas emoções. E o fogo concentra tudo. E o fogo concentra tudo. Meu pai é ariano, é de fogo, né? Então, assim, o fogo transmuta, mas ele também é o fogo da vida e da ação, né? Maravilhoso. E ainda tem o elemento ar, que é a comunicação, e o éter. Ainda tem o éter, que é o que permeia tudo. Tem muitos nomes para o éter. Campo quântico, campo unificado de consciência, Deus, rede da vida, conexão da vida, fonte geradora da vida e da saúde. Olha só. Vamos usar o nome de Deus agora. Vamos usar o nome de Deus agora, meu pai pediu. Boa, pai. Ó Deus vos salve nessa Casa Santa. Ó Deus vos salve, espada de guerreiro, bandeira branca, enfiado qual forte, trago no peito a estrela do norte. Zai, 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 boa noite, meus senhores. Zai, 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 boa noite, peço licença. Eu disse, camarada, que eu vinha na sua aldeia, camarada, do dia. Eu disse, camarada, que eu vinha na sua aldeia, camarada, no dia. Ó Deus vos Salve nessa casa santa. Ó Deus vos salve, espada de Guerreiro, bandeira branca, enfiada em pau forte, trago no peito a estrela do norte. Zai, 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 boa noite, com meus senhores. Zai, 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 boa noite, peço licença. Zai, zai, zai. A gente veio, né, pai? Vinho, Chegamos. Cheguemos. Amados, que delícia acender essa fogueira na presença de vocês. Eu pensei, eu quero compartilhar isso. Essa possibilidade de mostrar meu pai abençoado e lindo para vocês. E mostrar esse fogo, a gente compartilhar esse fogo. A gente poder transmutar, né, o que a gente não quer mais. Como eu falei, esse final de semana é propício para mudança de padrão, de comportamento que a gente não quer mais. E esse fogo queimou muito rápido, gente. E aí a vida que nós queremos inaugurar o cinema de animação brasileiro aqui nessa casa, já com a história do Brasil. A história dos povos originários, não é isso, pai? Isso. Gente, meu pai fala há anos, umas motos passando aqui, umas motos, tô falando meio. Meu pai fala há anos de contar a história do Brasil antes da chegada dos portugueses. A história dos povos originários. Desenho animado que fica em desenho animado, a cosmovisão, a arte plumária,
os costumes, essa relação harmônica e bela com a mãe natureza. Nossa, esse filme, essa animação vai ser muito linda, né? E até vocês sabem que tem um estúdio grande aí. Alguém me mandou, quem foi? Foi o Gil. Me mandou uma notícia que tem um estúdio grande americano que criou uma heroína de história em quadrinho que é enfim, é uma indígena. Ela tem traços indígenas. E o nome dela, da heroína, é Yara Flor. Sendo que a minha personagem do meu livro A Natureza Oculta e Iluminada, que a gente começa a leitura amanhã, é a Yara Flor. E é também uma personagem com traços indígenas. Porque enquanto escritora eu sinto de colocar todas as etnias, mas não dizendo esta pessoa é indígena, ou este homem é afrodescendente, ou não. No meio da história, assim, de repente, eu comento algum traço físico da pessoa, porque se a gente não está apresentando a etnia dos brancos, por que a gente vai apresentar as outras etnias, né? Mas eu sinto que é importante sinalizar que é uma história, se um dia virar um audiovisual, e eu acho que tem tudo a ver com audiovisual, se essa história um dia virar audiovisual, tem a indicação de todas as etnias para contar a história, né? Acho que é importante falar isso, senão a gente coloca sempre os mesmos perfis, né? É importante abrir um pouco o leque, mas é isso. Uma alegria compartilhar esse momento com vocês. Está ali o nosso fogo. Para quem chegou agora, a gente acendeu esse fogo juntos. E ele queimou com as nossas intenções de transmutar tudo que não nos serve mais. E amanhã, então, a gente tá junto pelo Zoom. Se você ainda não se inscreveu, a inscrição é gratuita. Vai ali na bio e aqui na minha bio e faz a sua inscrição. Eu vou andar mais um pouquinho aqui só para mostrar para vocês esse jardim da minha mãe, que não tá aqui. Ela foi lá num compromisso dela. Né, paizinho? Dá tchau aqui pro pessoal. Tchau, pessoal. Esse paizinho é uma coisa linda. Olha o fogo. Gente, tem quanto tempo que a gente tá aqui? Sei lá, 10 minutos, 15 no máximo, né? Olha só. Você viu a fogueira como era gigante? Queimou tudo. E vai continuar queimando. Essa é a mangueira. Olha esse horário, gente. Foi a hora perfeita aqui para compartilhar com vocês. Tá levantando, pai? Eu vou com você. Eu já vou finalizar aqui. Mas se você quiser ir indo, pode ir. Tá bom. Vai devagar, tá bom? Olha essa mangueira, gente. Nesse horário do pôr do sol. Eu cresci... Ai, meu braço tá doendo. Eu cresci subindo nessa mangueira. Ela era bem menor, claro, né? Mas eu cresci aqui nesse sítio. Eita, que agora eu vou ficar bem descabelada. Do jeito que eu gosto. Ficar descabelada aqui. Selvagem. Gente, é muito bom isso. É muito bom isso. Eu não sei como é que a gente consegue viver longe dessa mãe natureza. Realmente não sei. Cássio Nunes falando do meu pai. É um queridão mesmo. Botar o pé no chão, sentir essa potência da nossa mãe, essa potência que está dentro da gente, né? E a gente fica lá na cidade grande, todo mundo adoentado, né? Cheio de doença, cheio de neurose, cheio de... sei lá de que, a gente inventa um monte de caca pra nossa vida, né? Um monte de bobagem, que a gente não precisaria disso, né? A gente não precisaria da carência, da escassez, das guerras, não precisa de nada disso, gente. Olha só, olha só. Olha aqui, ó, o pé de jaca, que maravilha. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá, meu pai cantando. Gente, olha essa luz, olha esse sol. Meu Deus. É muita beleza, né? Eu acho que eu vou chorar. Tô vendo a lua ali também. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Ó a lua, gente. Gente, como é que a gente consegue
Não, agora sério. Eu me emocionei, porque como é que a gente consegue enxergar qualquer coisa que não seja beleza e integração? Como é que a gente consegue criar tanta desordem num mundo tão belo, né? Ai, vou mudar de mão aqui. Os passarinhos cantando. Sim, tudo bem, existem as questões a serem resolvidas, né? Não é que a vida é só flores, né? É só um mar de rosas. Não é isso, né? Claro que existem desafios, mas a gente inventa problema. A gente cria problema pra gente, né? A gente cria doença, a gente cria guerra, cria insatisfação, né? Porque os desafios poderiam ser esse só de se alargar por dentro, de enfrentar os próprios medos, né? De evoluir, de expandir a consciência. O desafio podia ser só isso, porque já é muita coisa. Mas não, a gente não consegue nem chegar na expansão de consciência, porque a gente está tão ocupado em pagar conta, em matar a fome, né? E essa fome é saciada através do sofrimento de outros seres. É tudo feito de uma maneira tão inconsciente, né? Como eu tenho escutado algumas pessoas sábias falando, né? A vida não pode ser uma sequência de consumo, né? De compra, de consumo. Essa fonte inesgotável de carência. A gente criou uma fonte inesgotável de carência. De projetar no outro o amor, a atenção, de projetar nas coisas a possibilidade de satisfação. Então, eu vou ficar com a Mãe Natureza. Sinto muito, gente. Eu vou ficar com a Mãe Natureza. Eu vou ficar com essa inteireza, com essa potência da Mãe Natureza. Não dá para fazer uma escolha diferente. Realmente, eu vou ficar com a riqueza da alma, com a minha profissão de atriz, onde eu tenho a possibilidade de revelar e de retratar o que eu tenho de mais profundo. É interessante, porque eu sempre falei isso, que quando ligava a câmera e dizia ação, era nesse momento que eu arrancava as máscaras, né? Eu até brincava, eu falava, o teatro tem um símbolo das máscaras, mas eu sinto que é na hora do ação, é na hora de fazer uma cena que eu arranco as minhas máscaras, porque na vida, na sociedade, no dia a dia, eu uso máscaras para me defender, para me proteger. E quando liga a câmera na pele de um personagem, eu posso arrancar as máscaras. Então, é isso. Eu fico com vocês, com a amizade, com a união, com Bolota, que tá aqui lambendo meu pé, com a profissão de atriz, com a riqueza da natureza humana, com a Mãe Natureza, essa natureza de dentro e de fora. E eu espero vocês amanhã, tá? Pra gente queimar a nossa fogueira imaginária e romper nossos limites internos, transmutar tudo que a gente não quer mais. Vamos ler o livro A Natureza Oculta e Iluminada juntos. Eu vou ver aqui, olha como tá o fogo. Última notícia do nosso fogo. Esse fogo é nosso, hein, gente? Olha lá. Gente, ele queimou inteiro. Tem no máximo meia hora que a gente tá aqui. Ó, vou até botar pra vocês verem. Botar baixinho assim, ó. Já tá só brasa, assim. Quase só a brasa. Então é isso, amados. Que delícia, que momento. Tchau. Deixa eu ver o que vocês falaram aqui. Sim, tanto conflito. Fico impressionado. Aqui tantos outros conseguem ir tendo essa percepção das coisas, mesmo estando tão distantes. Um beijo para Portugal, a Flávia pediu. Eu tenho uma amiga que está em Portugal, Flávia, e hoje a gente se falou muito. E já eu vou lá visitar ela. Eu adoro Portugal, amo Portugal. Manda beijo pro Tocantins, beijo. Esse Brasil maravilhoso, a natureza é perfeita. Inclusive a nossa imperfeição também é perfeita. Eu preciso reconhecer isso.
no plano maior tá tudo certo. Vai tudo dar certo. A gente sai daqui desse plano e de alguma maneira a gente cumpriu o que veio aqui fazer. Adorou, Flávia? Que bom, maravilha. Tem a Eterna na Raio. New York, Silvana, beijo pra New York, Nova York. Beijo. Agora na hora de dar tchau eu tô lendo tudo, né? Ingrid, maravilhosa, uma luz irradiante, sou fã de São Paulo. Ah, tô com muita saudade de São Paulo também. A gente não pode viajar, né? Tá todo mundo isolado. A gente viaja em pensamento. Beijo pra Pernambuco. Gente, amo Pernambuco demais. Que saudade. E o cinema pernambucano. Minha amiga linda. Milene, que saudade. Você viu, Mi, essa fogueira maravilhosa que eu acendi pra gente? Tchau, amados. Até amanhã. Vamos lá na leitura do livro, tá bom? Vai ser pelo Zoom.